E aí, ministro do Joia? Bom, já que nós conseguimos reabastecer a torre, nós vamos agora falar com o xerife para ver se tem mais alguma coisa pra gente. Antes, é claro, nós vamos lá na Sadie, né, que é dona do boteco aqui, ver se ela tem o nosso din-din. Porque a gente já tirou uns vagabundos do meio do deserto, né? Então vamos lá. Keep up the good work. The more bandit cars you destroy, the more you learn. Essa mulher é boa pagadora, meu. É ótimo fazer negócio com você, minha querida. Agora vamos lá no xerife, né? Falar que foi tudo legal e vamos ver o que ele tem pra nós de diferente. Esses caras não saem daqui, rapaz. Vamos ver. Vou falar com o xerife aqui. Great work. Heard my guy in the tower was mighty happy to see you. Opa. And here's a little something for your effort. Now that you've been up north, I bet you've seen those small remote bomber cars in the canyon. Big trouble those have become. They're made by the Shrouded Clan. Smart bunch of bandits. And to keep that canyon safe, we need those things stopped. Certo. What I need you to do is get inside their hideout, find the stockpile of bomb-making parts, and blow it to hell. One of my men uncovered their plans to make the damn things. You'll be able to build one and use it to get in. You think you can do this? Bom, é o seguinte, você se lembra daqueles carrinhos tipo de controle remoto que explodem, uns carrinhos pequenininhos, né? Que enche o saco, até vira o carro da gente? Então, o chefe tá mandando a gente ir lá, onde os caras constroem esses carrinhos e destruir a fábrica, né? Onde aqueles vagabundos do deserto fazem essas coisas. Take these plans, build bombs yourself and use them against those bastards. Certo. Nós estamos recebendo umas plantas, uns desenhos, né? De como se faz, de como se fabrica esse carrinho. Vamos tentar fazer um para nós. Podemos usá-lo ao nosso favor. Bom, mas antes eu preciso de mais munição, né? Deixa eu ir lá ver e falar com... Não? Não é aqui, não. É, eu podia comprar pro carro, mas eu não vou comprar, não. Vou comprar munição para minhas armas. Eu quero, Coffee. Quer ver? Eu quero... O que é isso aqui? Eu quero comprar uma metralhadora automática leve. Ixi, foi dinheiro, ó, ó, ó. Tá, agora eu quero munição. Tudo que é munição eu vou comprar, deixa eu ver. Ixi, foi dinheiro tudo, hein. O que dá pra comprar com isso aqui? 12, dá pra comprar mais bala de... Acabou. Depois eu venho vender alguns itens aí. Bom dia pra você também. Bom, vamos lá. Eu não vou equipar o veículo agora, cara. Eu acho que o que tem lá tá bom demais. Opa. Já se cansou, cara. Que isso? Vamos lá. You need to be careful out there. You're spending lots of money on repairs. O que, você tá achando que eu sou muito barbeiro, Mike? Ixi, tô gastando muito com carro. Bom. Então vamos sair para o deserto, né? E vamos lá pegar o nosso Cuprino, né? Pra ver se a gente acha aqueles mau elementos. Opa, não, não é esse carro não. Não é no bug não. Eu vou aqui, ó. Carrão, hein, rapaz, olha. Não, esse... O bug também é legal, mas o Cuprino... Esse carango aqui é... Dose. Mas que foram que eu tô... Gastando muito, né, com o carro. Tô batendo muito. Opa, vem gente, vem gente. Vai pôr na conta aí, Sally.
Que é isso aqui, cara? É a fábrica? Opa. Ai. Ai, tá vendo, meu? São esses carrinhos aqui, cara. Esses carrinhos que... Controle remoto que... Que alasca tudo. Beleza. Então, vamos ver. Eita. Que isso? O que aconteceu? Será que tinha uma... Um explosivo aqui, cara? Eu não vi. Ou é o próprio carrinho? Bom, vamos entrar na base dos caras. Vamos ver o que, que a gente consegue fazer. Vamos ver se a gente encontra esses mau elementos. O que é isso aqui? Lata grande de óleo. Ah lá, tem alguém trabalhando lá, meu. Deixa eu ver o negócio. Na boa, Marcão, pega de boa. Ai. Eita. Cacilda. E lá vem outro carrinho. E lá vem outro. Pô, esses carrinhos são... Olha lá. Peguei. Meu Deus do céu, vamos ver. Povinho duro de matar, viu? Opa, tem um carrinho aqui, ó. Espera que eu te pego, cara. O povo ruim de morrer, cara. Granada. Rapaz, que povo. Cadê? Cacilda. Dólares. Vamos pegar, ó. Munição. Bateria, né? Sei lá. Munição. Muito bem. Ó, e a gente vai pegar todas essas peças de dos carrinhos aqui, ó. Já pegamos um carrinho aqui que o cara tava montando, né? E deixa eu ver pra onde eu vou. Aqui. Olha aqui, ó. Deve ser com isso que os caras fazem os explosivos, né? Beleza. Bom, vamos achar uma entrada pra isso. Cara, não tem. A única passagem... É essa. Opa, tem um negócio aqui. Cartão de colecionador. Ih, pior que eu não passo. Mas se... Ah, pera aí. Pera aí, tem um jeito. Será que eu... Aqui, vamos construir um carrinho. Aqui, carro bomba de controle. Construir. Já era? Agora vamos... Não. Vamos aqui, cadê o carrinho? Aqui, ó. Temos um aqui, ó. Aqui, ó. Beleza. Nosso carrinho e controle remoto. Opa, aqui. Ah, o Marcos tá muito grande pra eu brincar de carrinho, né, meu? Beleza, vamos usar ele aí. Opa. É, se a gente não consegue entrar, vamos... o carrinho pelo menos entra, né? Deixa eu ver... Ali, ó. Ah, maluco. Então é assim. Ah, tá. Então, quer dizer que é só a gente falar hasta la vista e pronto? Então vamos ver. Oi, o que é melhor? Abriu a porta aqui, ó. Ixi, Maria. Ih, caramba, vem gente aí. Ih. Cara, meio aquela metralhadora que eu comprei. Eita, isso aí não. Se o cara não morre, me mole.
pegar tudo que a gente tem direito aqui, né? Aqui o elevador. Cara, eu comprei uma metranca, meu. Deixa eu ver. Opa. Vamos ver o poder dela. E tô xingando o capataz aqui, deixa eu ver. Vamos ver. Ah! Carrega a bicha por cima. Contudo, o que é isso aqui? Lata de tinta. Aparece aí. Só que ela gasta demais, hein? Eita! Tem mais gente aí, né? Já sei. Vou usar o carrinho de novo. Quem sabe? Pera aí. Ou eu tenho que fabricar de novo? Ah, eu acho que tenho que fabricar, cara. Pera aí. Pô, seria uma mão na roda agora, hein? Vai xingar outro. Ixi, vou gastar muita bala assim. Deixa eu ver. Não, isso aqui já é um... E tem bala? Tem. Exagero gastar... uma munição dessa, né, meu? Cadê o outro cara? Tem mais aqui. Tem dois, mano. Ainda não morreu não, é? Cadê você, meu? Cadê? Cadê, meu? Cadê? Vou usar a garrucha mesmo. Cadê o cara? Tem granada. Opa. Socorro. Cacilda. Deixa eu ver, cadê? É o seguinte, cara. É melhor usar essa munição aqui, né? Essa arma aqui. Ela gasta menos. Martelo. Munição. O que mais? Tem alguma coisa aqui? Não. Vamos lá, vamos lá, Marcão. Essa porta é fechada. Pera aí. Eu não sei se... Não, vou continuar indo, cara. É melhor... eu não gastar os equipamentos que eu tenho agora, não. Vou deixar pra última fase, deixa eu ver. Por aqui que eu tô indo, tá certo. Fechada também. Já tô na minha cola, né? Eita, olha. Deixa eu tentar fabricar um, cara. Deixa eu ver. Aqui, né? Eu não vou conseguir construir agora. Mas... se eu usar um carrinho... ah, não deu. Morreu ou não? Acho que sim, hein? Peguei na cabeça, na testa.
dos outros caras. Cadê os caras? Cadê os caras? Olha quanta peça de carrinho. Bateria pequena. Olha quanta gente. Eita ferro. Eita ferro. Tem gente aí, meu, olha. Bastante até. Tá. Tem mais gente ali, tem mais ali. Deixa eu entrar aqui. Cartão magnético. Ah, tinha um negócio de porta ali em cima. Um negócio que usava cartão magnético. Eita, que isso? Ó, putz grilo. Peguei. Caramba, me assustei agora, meu. Olha lá, tem outro carrinho ali, ó. Filha da mãe. Toma. Olha quanta coisa, cara. Muita coisa que esses caras têm. Tem mais uma coisa aqui? Não, né? Olha, ó o carrinho. Aqui, ó. Mais daquele combustível. Tá, mas onde que é a entrada aí, hein? Preciso achar a entrada desse lugar aqui pro carrinho, né, meu? Deixa eu ver. Onde que é? Dali não. É por aqui, meu. Onde é, Marcão? Onde é, Marcão? Não é aqui? Será que é subindo? Ah, é. Tinha um negócio da porta que eu tinha que usar o cartão. Deixa eu ver. Essa aqui, ó. Olha lá os caras fazendo os testes ainda, meu. Deixa eu pegar essas garrafas de birita aqui. Cara, agora eu vou usar o carrinho. Cadê? O carrinho tá aqui. Eu faço uma surpresa pra eles. Aí! Outa! Peguei um monte de gente. Mas tem um mau elemento aí pra ele. Cadê? Pera aí, pera aí. Cadê? Tá aí, né, ô? Tenta me pegar. Vamos lá, Marcão. Vamos lá, Marcão. Munição de pistola. Opa, vamos pegar tudo. As peças dos carrinhos. Então, essas peças aqui são... Vocês estão vendo que é avariada, né? Velha. Eu acho que são peças já... Ó, ó. Dois carrinhos. Deixa eu ver. Aqui, ó. Outra portinha aqui, ó. Ah, sim. Cadê? Deixa eu pegar essas aqui também. Isso aqui também. Vamos lá. Vou pegar o carrinho. Tá aqui. E vamos lá naquela portinha lá, meu. Vai lá, meu carrinho bonitinho. Vai fazer uma surpresa. Vai dar uma surpresa pros homenzinhos lá. Isso. Olha lá, ó. Continua assim, ui, aqui. E diga hasta la vista, baby. Certo. Tamo indo. Onde que os caras estão vindo? Peguei. O cara jogou uma granada aqui, meu, se não me engano.
Tem mais alguém aqui em cima que eu acho que a bala vem por aqui. Ui. Eita, agora estão usando a... Ai, granada. Cara, não matou esse cara ainda. Cacilda. Eita, granada. Socorro, socorro, socorro. Fica aí. Peguei. Seu bandido. Peguei, peguei, peguei. Onde que eu vim por ali, né? Tá pegando fogo. Onde que se... Ai, socorro. Ixi, Maria. Pronto, pronto, pronto. Opa, pronto, caramba. Eita, ferro. Corre aí, cara. Tem que ir lá mesmo, né? Tem aí pra me dar. Vambora, vambora, Marcão. Deixa eu ver, cara. Ah, o cara que tava aqui em cima. Beleza. Vamos indo, vamos indo. Pode ter mais coisa aqui pra nós pegar. Ou não? Não, não, não é isso não. Adiante. Então, nós viemos por ali. Opa, saímos. Então, qual o caminho que nós pegamos? Não é? Aqui, outro carrinho de controle remoto. Por aqui não. Só por aqui. Homenzinhos duros de morrer, viu? E agora... que isso? Tá, o negócio tá tremendo. Opa! Era que eu acabo com vocês. Mais munição. Oxente, é. Que isso? Eita, pera. Que isso? Vai com essa... Ah, Cacilda. Com duas... Ah, tem um cara em cima. Cacilda. Vai pra lá, Marcão. Peraí, só se acertar um rojão nele, né, meu? Ou... É. Bora, tem uma... Será que eu peguei? Pô, tem ninguém nem embaixo ainda. Capengando, mas tem, né? Cadê sua bala? Uh!
Cacilda. Que é? Que é? Eita, eita ferro. Tem um cara maior ali, hein, meu. Eita, peraí. Calma aí. Vamos tentar usar a cabeça. Vai, carrinho, vai. Vai, carrinho, vai. O quê? Não matou o cara. Ai, sai daí, Marcão. Olha lá, o cara aí, ele não morreu. Ó, meu, o cara é tudo blindado. Ixi, Maria. Cacilda, eu vou gastar toda a munição aqui. Você tá brincando, meu. Não, aqui não, meu. Deixa eu pego. Vai, bisoiudo. Ah. Já foi. Acho que já foi. Pô, o cara ali demorou pra morrer, hein, meu. Tá um tio com uma armadura. Pra riva ainda. Aqui, carrinhos. Cacilda. Ah, pera, tá destruindo tudo. Olha lá, ixi, Maria. Cadê aí, Marco? Ai. Ixi. Ai, caramba. Ai, que sorte minha. Ah, esse metralhador não tem mais nada, deixa eu ver. Aqui também não tem mais nada. Só tem uma bala aí, ixi. Cadê o cara? Não é pra errar, hein, Marcão. Cadê ele? Aí tem bala, né? Então vamos lá. Uia! Sai fora! Opa! Mais uma passaginha ali, ó. Cadê o carrinho? É por aqui? Deixa eu ver. Onde que é? Essa aqui, ó. Uma tá fechada, deixa eu ver. Carrinho, cadê o carrinho? Vai lá, carrinho, faça a sua parte. É por aqui? Ah, acho que sim, hein? E não é, hein? E só é. E não é, não. E só é. Hasta la vista, baby. Opa, destruímos tudo. Agora é o quê? Tomar um elevador? Será que é por aqui? Vai. Eita. Ai. Ah, por sorte tá destruindo tudo. Opa. Ai. Segura aí, Marcos. Segura aí. Ai. Jesus. Vamos. Ai. Não, com essa aqui não. Isso. Tem muito ainda, é? Isso. Pronto. Tá certo. Conseguimos. Já tem cara aqui, meu. Eita!
Eita, que sorte! Que sorte que o negócio caiu com eles! Eita, tem mais gente aqui. Para, meu! Vocês não morrem não, é? Agora... Fui na testa, né? Aí. Acho que já era, hein? Acho que já era. Vambora, vambora, Marcão. Onde que é a saída disso aqui, cara? Onde que é a saída? É aqui mesmo? É aqui mesmo, entrar no deserto. Então vamos lá. Vamos lá. Parece que a nossa missão aqui de destruir essa fábrica dos carrinhos já era. Beleza, beleza, beleza pura, meu. Ufa! Cacilda! Bom. Vamos pegar nosso carro. E voltar a Hellspring, né? Afinal de contas, nossa missão foi completada. É o seguinte, cara. Vocês veem que esse mundo apocalíptico aqui, né? É... As pessoas que estão vivas ainda, elas se viram como podem na vida. Então, alguns fazem arma, roubam, trocam por... Trocam suas... O que tem, né? Mas é o modo de viver nesse mundo. É... Como eu disse... Apocalíptico que ficou, né? Então tá bom. Tá certo, já chegamos aqui no Hellspring. Vamos descer do veículo aqui. Que isso, meu. Sempre eu saio com essa... Com esse trenzão aqui, meu. E vamos lá falar com o xerife, né? Fala, Solomon. Beleza, cara? Retornamos. Tá bom, meninos. Vamos entrar aqui. E vamos ver o que vai acontecer no próximo capítulo. Fui, meninos!